Bom, senhores, tá aqui, Chevetão ligado, intercooler. Como que eu prendi esse intercooler? Ó, eu prendi com um parafuso, uma barra roscada, né? Eu peguei um pedaço de mangueira, cortei para botar entre a arruela e o plástico. Do outro lado eu fiz a mesma coisa. Aqui também, ó. Prendi aqui, ó, deixa eu dar foco primeiro. Pedaço de mangueira aqui em volta da arruela, barra roscada, furado lá também. Mangueira, eu não sei porque deu uma amassada ali, acho que não tá muito reto, por isso, né? Aqui também. Aí aqui, como ficou do outro lado, olha. Mesmo esquema com a mangueira, o outro lado tá igual. O Chevetão tá aqui, a turbininha girando aí, ó. Não sei se dá pra ver, pera aí. Não é rollset não, roletada, mas dá pro gasto. E o flutter ficou assim, ó. Pera aí, deixa eu ver se dá pra pegar. O barulho do carro também é muito alto, não ajuda, né, a ouvir o flutter. Eu ouvi no canal chamado Nick Já Viu. E se você botar um intake aqui, ó, da boca da turbina pra frente, quanto mais comprido for o cano, mais vai fazer aquele barulho agudo, entendeu? Então, é isso. Agora eu vou mexer no diferencial. Já levantei o carro aqui no macaco, no cavalete ali. E agora eu vou abrir o diferencial para trocar os rolamentos. Ali tá minha bomba de combustível, tá vendo? Olha como que a maresia judia, ó. Olha aqui a abraçadeira, tá vendo ali? Tá enferrujada, mano. Vou ter que trocar. Eu já tenho braçadeira aí. É isso aí, galerinha. Não repara a bagunça aqui do quintal. Aqui tá uma zona. Outra coisa, eu identifiquei aqui no meu carburador, tem entradas aqui, ó, tem algumas delas com entrada falsa. Eu tampei com Durepox. Vou fazer uma limpeza depois ali para tirar o grosso, né? E é isso aí, galerinha. Beleza? Muito obrigado. Se inscreve no canal, deixa o like e curte lá a página do Facebook também. Um abraço, valeu!